Eles só pensam nos ricos. Eles vão acabar com os programas sociais. Eles são passados. É assim que o PT quer amedrontar você. Com fofocas e boatos, mentiras. Mas, na verdade, quem tem medo são eles. Medo de perder a eleição, o poder, os privilégios. Medo que se investigue a corrupção na Petrobras. Ou as obras superfaturadas. Eles é que estão com medo. Porque sabem que a mudança já começou. Bolsonaro 17, nosso presidente.